Renascer. Casamento de Damião e Ritinha é amaldiçoado com premonição de Inácia e Chico morre e acaba com lua de mel do casal. Inácia será terminantemente contra o casamento de sua filha com Damião em Renascer. Ritinha insistirá em se unir ao matador de aluguel, mas não terá a bênção da mãe, que nem comparecerá à cerimônia. Mais tarde, Inácia terá um mau presságio durante um sonho. A funcionária da fazenda de José Inocêncio ficará tão irritada com a situação e com o fato de o patrão não expulsar Damião de suas terras que pedirá demissão. O coronel, no entanto, não a mandará embora de fato e dirá que a fiel escudeira deve continuar ali morando em sua casa. Inácia concordará e, mesmo aborrecida, não terá como impedir o casamento de Ritinha e Damião, que será celebrado pelo Padre Santo no capítulo desta quinta, dia 7 da novela das 9. A mãe não comparecerá ao evento e não verá a filha de noiva. Logo em seguida, Inácia terá um sonho premonitório em Renascer. Ela revelará para Mariana que sonhou que algo de ruim aconteceria com o patrão. Ao mesmo tempo, no leito de morte de Chico, Damião jurará que não deixará que ninguém mate José Inocêncio. Aos poucos, ao longo da novela, Inácia terá uma relação um pouco mais cordial com Damião e aceitará que ele veio para ficar na região das fazendas de Ilhéus. Em cenas previstas para irem ao ar no capítulo do próximo dia 12, ela dirá ao genro que uma porta se abriu no destino dele quando decidiu não cumprir sua missão macabra de tirar a vida de José Inocêncio, e o rapaz ficará impressionado com as palavras dela. Chico morre e acaba com lua de mel de Ritinha e Damião. Chico deixa Renascer nesta quinta-feira, dia 7, após ter um mal-estar e morrer nos braços de Ritinha. O desfecho do marido de Inácia não teve mudança no remake. Na versão original da novela das 9, em 1993, Chico, que era interpretado por Grande Otelo, também transformou o casamento da filha em enterro. Ele desmaiou bem na hora da cerimônia. "Não vou morrer, eu vou embora", foi a última fala de Chico. A Ritinha da época, vivida por Isabel Filardes, chorou em cima do corpo do pai vestida de noiva. No remake, o autor Bruno Luperi fez uma alteração. Agora, Chico até vai ver a filha se casar com Damião e irá para sua casa disposto a se armar para tirar a vida do homem que contratou seu genro para dar cabo na vida de José Inocêncio. Antes, o público terá visto ele permitir que Ritinha se case com Damião em troca de saber quem encomendou a morte do coronel. Os apaixonados vão se casar na capela da fazenda com Mariana e Inocêncio como padrinhos. Padre Santo vai celebrar o enlace, com um sermão que chegará a consolar a noiva, perplexa com a ausência da mãe. Depois que os noivos disserem sim e se beijarem, Chico anunciará que irá dar cabo do homem que mandou tirar a vida de José Inocêncio. Chico começa a passar mal sozinho. Ele irá para casa sozinho, trocará de roupa e pegará sua arma. Nesse momento, o matador sentirá seu coração acelerar. A sequência será cortada aí. Em seguida, Ritinha aparecerá entrando em casa com Damião e verá a mesa virada e outros objetos tombados. A jovem verá o pai caído no chão, já praticamente sem vida, e voará para ampará-lo. Chico ainda prometerá dar cabo da vida do infeliz que mandou tirar a vida de seu patrão, nem que seja a última coisa que faça na vida. Ele então revelará que fez uma promessa que só voltaria a agir se fosse por José Inocêncio, Ritinha ou Inácia. Chico falará que deu sua palavra, mas suspirará pela última vez e morrerá nos braços da filha. Ela gritará de dor, suplicará que Damião busque socorro, mas ele a avisará que seu pai já está morto e nada mais poderá ser feito. José Inocêncio será chamado e chegará com o Padre Santo. O coronel mandará o sacerdote cuidar do velório e do enterro e dirá que fará questão de beber o morto.